De plácidos vales do campo está a aventura. Aqui, nesta mata virgem, implacavelmente à cata de sua presa, encontra-se o valente, engenhoso naturalista, o ornitólogo. Como vão? Eu represento a Associação dos Ornitólogos Frenéticos e estou observando pássaros. Você me ama? Sim, eu amo. Amor eterno. Você me ama? Sim, eu amo demais. Não são uma belezinha. Então, se você me ama tanto, vá trabalhar, seu vagabundo! Ornitologia é emocionante. Hound dog, hound dog. I'm coming back to you, Cucamonga. Ah, um pássaro cantor. Qual é a sua, doutor? Sou um ornitólogo, observo os pássaros. Ah, é? Não diga! Então me observe. Ridículo, você não é um pássaro. Sou sim, e dos bons. Você é um pássaro? Prove. Lá vai! Madeira! Meu bom amigo emplumado, você é um pica-pau e eu gostaria de estudar os seus hábitos. Continue, o senhor me fascina. Ah, muito lisonjeiro, mas comecemos os nossos estudos. Ah, poxa, esse sujeito é nosso chapa. Eu devo lhe pedir que não faça isso. Oh, onde está aquele pica-pauzinho maluco? Oh! Ah, está aí. Agora guardemos as pitorescas travessuras do pica-pau para a posteridade. Nossa, mas que olho grande, hein? Ah, obrigado. Agora tente agir como um pica-pau. Um pica-pau? Certo. Olha o passarinho. Que tal isso? Um instantâneo bem demorado. Ei, solte isso aí. Soltar é pra já. Agora eu te peguei. O que é que tem na caixa, moço? Um pica-pau. Você já viu algum? Como é que ele é? Como ele é? É aquele camaradinha do seu tamanho, de cabelo vermelhinho e... Há algo errado aqui? Não é, mas se parece. Ornitologia é excitante. Neste jogo jogam dois. Pronto, pode mandar a bola. Gostaria de observar os pássaros, senhor? Oh, sim, claro. Oh.
pássaros, bons amigos empenados, encantadoras criaturinhas.